Oi, meus amores, tudo bom? Gente, eu tava editando um vídeo pra vocês e aí percebi que eu não tinha feito, né, a abertura do vídeo. E nesse vídeo, gente, eu vou mostrar um pouquinho do churrasco que a gente resolveu fazer aqui em casa. A gente fez uma fogueirinha. Foi uma coisa assim que foi do nada, assim. Eu falei, minha mãe, eu quero fazer uma fogueirinha aqui em casa. Eu nunca fiz nada aqui em casa. E aí eu decidi fazer. E aí eu mandei Thiago comprar umas carnes. E aí chamei minha mãe, minha prima pra poder vir, minha sogra, minha cunhada, meu pai e minha irmã só estava aqui. Acho que depois chegou uns amigos aqui também, aqui na porta. E aí eu vou mostrar nesse vídeo, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se inscreve no canal, gente, se você não é inscrito. Ativa o sininho de notificação, gente, e comenta, tá bom? Porque isso me ajuda demais aqui no YouTube, pra ele entender que vocês estão gostando do meu vídeo. Eu preciso saber, sabe, se vocês estão curtindo, se vocês, qual tipo de vídeo que vocês mais estão gostando. Aí vocês comentam, porque aí eu já sei, tá bom? E aí o vídeo vai ser esse aqui, já tá um tempo depois, porque agora editando que eu vim ver que eu não tinha feito a abertura, né? E aí eu vim explicar um pouquinho pra vocês. Então eu espero que vocês curtam o vídeo, espero que vocês gostem, tá bom? Então fiquem com o vídeo, tá bom? Um beijo, meus amores. Gente, e aí, né, a gente começou a ajeitar as coisas para poder fazer o nosso churrasco. Comprei 2 carvão, pedi a assadeira emprestada da minha tia, peguei lenha, gente, e tudo, trouxe lenha de lá do sítio. Meus pais trouxeram esse bolo, gente, tava uma delícia esse bolo. Aí tem um licorzinho pra quem gosta de beber, né? Eu não sou muito chegada a beber. E tinha um bolo, não lembro do que era esse bolo. Aí minha irmã e minha tia, a gente na cozinha, que elas arrasam na cozinha, preparando as coisas pra poder fazer o churrasco. Acho que elas estavam fazendo feijão tropeiro. Cortando as coisas pra poder fazer o feijão tropeiro. Não repara essa bagunça não, gente, porque aí estão as carnes, as coisas, as linguiças, tudo. Graças a Deus teve bastante carne, sabe? Que chega, sobrou. Ali no cuscuzeiro tá fazendo a salada. Enquanto isso, minha tia tá cortando os temperos, ajeitando as coisas pra poder fazer o feijão, né? E Mel tá aí, gente, tinha acabado de ajeitar ela, dei um banho, pintei o cabelo, que ela não deixa, botei esse vestido quadriculado que a Dinda deu, e uma meia calça, né? E tava aí com meu pai, toda animada, que é um chamego esses dois, tava aí só curtindo. Enquanto isso, gente, minha sogra, né, tá aí do lado de fora, gente, tentando acender essa fogueira, porque tava muito difícil de acender essa fogueira, mas a gente tava na luta, né? Tentando acender essa fogueira, usou álcool, várias coisas. Tava meu pai e Thiago tentando ajudar minha sogra a acender a fogueira, mas devagarzinho ela foi pegando aos poucos. Foi jogando bastante álcool e aí ela foi pegando. E aí fez um fogo, no final fez um fogo até bonito, viu? Ficou bem bom o fogo. E enquanto o pessoal tenta acender a fogueira, o pessoal lá dentro tá tentando, né, organizar as coisas. Mel tava aí, já tinha brincado bastante. E aí tava aí dormindo um pouquinho, né? E aí minha cunhada tava dormindo com a titiazinha dela. Botei um capotezinho nela, botei um sapato também pra ficar arrumadinha, e aí ficou aí dormindo com a tia. Enquanto isso, minha prima, gente, essa é minha prima que eu convidei, né? Que eu convidei para poder vir aqui participar do churrasco. E minha mãe também chegou para poder ajudar também, porque já eram quase 7 horas já, gente, e tava todo mundo na correria. Minha mãe fazendo aí o coisa do feijão.
E a fogueira finalmente, gente, conseguiu pegar. Tá vendo que eu falei que deu aquele trabalho? Pense no trabalho. Mas no final fez um fogo muito bonito, gente, muito bonito. E aquele fogo que durou, viu? Não era aquele fogo só que acabava, não. O fogo foi bem bonito. E aí as carnes, né, gente, tava aí, a gente limpou a pia direitinho e arrumou tudo e botou a carne aí. Tem essa carne, tem calabresa, graças a Deus foi bastante carne, gente, foi muita carne, chega, sobrou, viu? E deixa eu poder mostrar a comida pra vocês, né, gente? Aí é a salada de maionese, salada de pepino, o feijão e a farofinha também. Foi só essa comida, mas por a quantidade de pessoas, gente, tava muito bom. E finalmente, né, gente, aí a fogueira linda, como eu mostrei pra vocês. Finalmente a gente terminou as coisas lá dentro pra poder curtir um pouco, né, da fogueira. E o pessoal veio tudo pra frente, a gente já tava assando já as coisas, fazendo churrasco também. E aí veio todo mundo pra frente, todo mundo se divertiu aí, ficou aí um pouquinho na frente, batendo papo, jogando conversa fora, né? E aí tá aí a carne, como vocês estão vendo, tava uma delícia essa carne, gente, uma delícia. Pense, tava muito suculenta essa carne, tava maravilhosa. A gente foi comer, eu dividi com o pessoal, todo mundo comeu um pedaço, a fogueirinha lá. Minha mãe também, gente, trouxe milho. Aí minha tia assou milho, comendo milho, né? O milho também, o milho tava uma delícia, docinho, o milho foi do dia também. A gente não sabia se a gente comia o milho, se a gente comia a carne. Mas foi uma maravilha, a gente ficou aí degustando. Primeiro a gente ficou degustando a carne. Depois que a gente trouxe a comida pro lado de fora. E aí o milho, gente, como lembra que eu falei pra vocês que eu só gostava de milho queimado? Eu só gosto de milho assim, se o milho não tiver queimadinho, pra mim tá cru. E aí a gente ficou degustando, né, a carne até chegar a comida. Passamos aí o tempo todo aí, todo mundo comendo, fazendo uma festa, né? O feijãozinho, a saladinha, o arroz, a farofinha e churrasco. Foi a noite toda assim. E a gente comeu pra se acabar. E vocês vão ver mais um pouquinho como é que foi aí, né? Vou mostrar aí no passar do vídeo, vocês vão ver mais ou menos como é que foi. Mas tava tudo muito gostoso, tava tudo muito maravilhoso. Aí a fogueirinha lá, né? Aí quem queria ficar na fogueira tomando um licorzinho. Aí chegaram o pessoal também. O pessoal daqui, os vizinhos chegaram. E aí ficou aí também na fogueira. Quem gosta de tomar licor, tomou licor. Quem gostava de tomar refrigerante, tomou refrigerante. E foi isso aí, minha mãe cortando as coisas. Foi uma maravilha. Vai, roda forte, forte. Vem, Mel, ó, Mel. Forte, menina. Tá com dor no braço, é? Ô, foguete, um ladrão ali. Isso aqui deve ser Isso aí de roubar. prevenção pra pessoa não se queimar, pô. É, bem lembrado. Que tamanho, mentira, que é desse tamanho? O pequenininho também ficou mó tempão. Não é pagou só pra foi no papel. Bem lembrado, viu? É pra não se queimar mesmo. Você tá certíssima. O risco de se queimar é menos, isso mesmo, Rafinha. Fez sentido. Toma aqui, filma aqui. Pai. Ah, valeu, obrigadão, viu, meu irmão? Boa noite pra vocês também. Ué, menina, que susto. Vai. Calma, Gabriela, roda de Não funciona. Não funciona. Eles comem e levam um pedacinho pra mim. Ah, tá vendo? Vamos ficar lindinha. Eu vou ficar um braço. Depois você come e dá um pedacinho pra ele. Oxi, De quê? Olha, Vai, Rafa. não vai muito não, Rafa. Vai, filha, mais forte. Ah, você A minha roda é pequenininho. Mas isso não foca não. tem que rodar mais rápido. Mas isso não adianta, não muda não. O tempo Muda que ele sim. acaba- O tempo que ele acaba é o mesmo, velho. O tempo que acaba é o mesmo. Porque, minha avó, porque você quer uma comida de Você vovô, sabe o que faz. A barriga não cabe mais pro pé de cabeça. Vai, Tem mais que Vai, Thay. O negócio vai acabar.
no forno. Chega ele fazendo. Eita. Aguardar que quer. Quando até eu não quero mais, Obrigado. A Dani já arrancou o sapato. o sapato ficou tudo lá no sofá. Ai, sim. Na bomba desse aí. Mel. Meu Deus, agora Você tá engraçada. Ó, para a brincadeira, viu? pra ela. Aqui, ó, pra febre não voltar novamente. Pega a brasa aí, vai. Meia-noite e meia pode dar. Amanhã. A gente deixa esse carro pra brincar bem Quem vai hora dessa? idiota. Isso é bom uma hora dessa, né? Tocaram quando eu tava dormindo, eu não vou tocar quando eu durmo na praia. Esse menino, ele leva as coisas muito pro coração. Você bota a bomba na brasa, não é a mão. Responderam, vai, Thiago. Eu vou mandar Aí, Rafa, segura. Ô, Thiago! Foi bom, Você tá gostando Esse negócio é estourado. O cara vai virar pinto ganhado aqui, ó. Mel! Vai criar e vai. Ô, mamãe! Olha, amanhã. Mamãe aqui! Cadê Melissa? Sim. Tá engraçada com essa roupa. Mel. Tira a foto aí, Gabi. Vai mandar pra mim. Pula sem parar. A carne é sua, a carne é sua. Passou não, torrou. Quem quer mais? Ai. Bota na farinha pra vocês comerem. Pra vocês comerem amanhã. Olha, esse deu. Mel. Final de festa, mãe. Final de festa, mãe. Olha essa bagunça, gente. Vou ter que arrumar tudo isso aqui. Sobrou quase tudo, menos a salada. A salada foi o que mais a gente comeu. Mas o feijão sobrou. Tem que limpar tudo isso aqui hoje ainda. Todo mundo morgado ali. Tem que limpar essa casa também. Gente, finalizar um pouquinho aqui do meu São João pra vocês. Acabou o churrasco. Já fechei ali a porta. Comemos, bebendo. Foi uma maravilha, gente. Deixa eu te mostrar um pouquinho como foi. Tá vendo? Sobrou, gente, muita carne. Ainda tem lá dentro ainda. Bastante carne, bastante comida. Foi muita coisa pra pouca pessoa, pra poucas pessoas. E eu ainda tô rouca, tá vendo? Por causa da fumaça. É uma fogueira que a gente fez. Mas foi uma delícia, gente. Foi maravilhoso. Ai, amei. Foi isso, meu São João. Não teve muita coisa. Não saí muito. Fiquei por aqui, por casa mesmo. E aí resolvi gravar. Foi uma coisa que não tava nem nos meus planos, gravar esse vídeo pra vocês. E aí eu resolvi gravar esse vídeo pra vocês. E foi isso. Acabou, todo mundo já entrou. Aí eu vou arrumar isso aqui pra poder entrar, guardar as coisas pra poder dormir. Então foi esse o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Ative o sininho de notificações. E pode comentar aqui, gente. Eu tô falando, mas tô daquele jeito, sabe? A voz chega, já tá falhando já. Mas foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não teve nada demais. Muitas coisas eu vou ter que botar música. Eu queria deixar vocês ouvir o forrozinho maravilhoso, mas infelizmente eu não posso. Pra vocês poder assistir, sentir um climazinho de São João. Quem é nordestino sabe, né, que é um clima maravilhoso. Mas foi isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Um beijão, gente. Tchau.